Qual é o posto? Tomara que esteja um posto aí na frente. Tá saindo banho. Tem 15 minutos pra ganhar aqui. Tomara que esteja um posto aí pela frente. Não tô dormindo não. Esse não vai já tá aí. Vai ficar de noite. Vou ver se aqui antes de chegar. E viajando. Viajando, né? Calma, tá chegando. Ó, tô 36 quilômetros. Já foi. Peguei. A voadinha. A zoadinha do amor. Toca. Tem um posto aí na frente. É um quê? Ah, não. Ali é um posto, só que tu não vai seguir pra lá, não. Você tá chegando. Falta 7 quilômetros. Calma. Chegando.
Não. Esse aqui foi mais 20 minutos. Quer que eu vou chegar aqui? Não.